O evento de posse foi no auditório do Tribunal Regional Eleitoral e contou com a presença do governador de Goiás, Ronaldo Caiado. Itanei Francisco Campos foi eleito presidente do TRE no dia 17 de fevereiro. Amélia Martins de Araújo foi eleita a vice-presidente. Os dois foram escolhidos por unanimidade pelos 7 integrantes indicados pelo Tribunal de Justiça de Goiás e ficam à frente da instituição pelos próximos 2 anos. Eu me sinto honrado, primeiramente, porque eu sou juiz há mais de 30 anos e o sistema que se adota, de certa forma, é uma progressão na carreira. Então, naturalmente, eu poderia declinar, mas não quis declinar. Eu acho que é uma honra estar à frente do Tribunal Regional Eleitoral. É uma honra estar em contato com a sociedade, com a mídia, que o cargo também possibilita. Então, é uma forma de interação e de comunicação e de realização profissional. Para o novo presidente do TRE, o trabalho de combate à desinformação é um dos principais desafios das eleições deste ano. Ele ressaltou a importância de acordos feitos entre o Tribunal Superior Eleitoral e plataformas digitais para evitar a divulgação das chamadas fake news. É um trabalho de informação, um trabalho de fiscalização das notícias, né, que desinformam, que prestam desserviço. E é nessa linha que se vai continuar. As eleições gerais deste ano estão agendadas para o dia 2 de outubro, o primeiro turno, e dia 30 de outubro, o segundo turno. Em Goiás, são mais de 4,5 milhões de eleitores. O desembargador lembra a importância de todos participarem do processo. É preciso que as novas gerações se conscientizem, né, do seu dever cívico de votar, que participem, né, que contribuam. E isso é o futuro, né? A cidadania exige, a partir do momento que a lei já permite que ele manifeste sua vontade política, é importante para o país que essa manifestação realmente se exteriorize.